Olá, boa noite, seja bem-vindo ao nosso programa Conexão Esporte deste domingo aqui na tela da TV Candidez, um programa super especial com muita informação e com muita notícia de esporte, também com sempre um entrevistado aqui falar um pouquinho de esporte, falar um pouquinho de futebol. Hoje no programa, além do nosso entrevistado especial que você está acompanhando aí na tela de casa, para falar um pouquinho sobre futebol amador, sobre o futebol da nossa região, vamos trazer tudo sobre a terceira rodada do módulo 2 do Campeonato Mineiro. Conexão Games também vamos trazer uma novidade que o Marcelo vai nos falar aqui para a gente no nosso programa. E também vamos trazer outras informações. É uma matéria bacana que o Taylor fez lá em Belo Horizonte com o Enzo. O Enzo, que é o super campeão do kart em Minas Gerais e representa muito bem Divinópolis nessa competição, nessa modalidade. Já vamos dar pontapé inicial ao nosso programa aqui com o nosso entrevistado especial de hoje. Você está acompanhando na tela da sua casa, o Jaime. Ele que é diretor técnico, faz tudo lá no time do Grêmio de São Gonçalo do Pará. Vai falar um pouquinho sobre futebol amador da região, falar um pouquinho sobre a cidade de São Gonçalo do Pará, como respira o futebol. Ô, Jaime, seja bem-vindo ao nosso programa, uma boa noite para você. Conta para a gente um pouquinho da sua história com a equipe do Grêmio de São Gonçalo do Pará. Boa noite, Alex. Agradeço você pelo convite, né? A gente falar do futebol amador aqui da cidade e do modo em geral também. Aqui, principalmente em São Gonçalo, com essa pandemia, atingiu bastante o futebol amador, porque a gente fica limitado, né, do futebol, porque não tem recurso, não tem movimentação no campo. Aí fica limitado, porque a gente tem um estádio próprio, tem um projeto, uma categoria de base, então ficou limitadíssimo o estudo aí, mas parece que vai voltando aos poucos. E vamos ver o que vai dar até lá no final do ano. Creio que tudo já está resolvido para o futebol amador. Bacana. Ô, Jaime, há quanto tempo você já está com essa função do time do Grêmio? Há quanto tempo que existe a equipe do Grêmio de São Gonçalo do Pará? Ah, o Grêmio está com 46 anos, me parece. Foi fundado em 1976, não sei, não foge engano. Eu tenho 6 anos de Grêmio já. E como é que vocês respiram o futebol aí? Há quanto tempo que você tá aí no Grêmio aí? Desde pequeno já esse amor com o futebol amador, com a equipe do Grêmio? Como é que surgiu essa paixão pelo futebol amador aí? Ah, o futebol amador tá, tipo assim, a gente começou jogando, né? Mas tá na linha de frente do Grêmio lá, atuando como treinador, tem 6 anos que eu tô lá. Mas a gente começou jogando bola amador nas quadras, na rua, igual era antigamente, mas na frente do Grêmio mesmo, como treinador, igual te disse, 6 anos. Comecei na. Um incentivo da turma, né, para pegar um time, para começar a tomar a frente, porque a gente gosta, a gente não entende muita coisa não, mas gostar a gente gosta muito, correr atrás das coisas, para ver o que acontece. Aí eu fundei um time aqui na cidade, em 2019, em 2009, quando eu comecei essa linha da frente, parei de jogar, pensei, ah, agora eu vou ficar no meio do futebol de outra maneira. Quero ajudar de outra maneira. Aí eu fundei um time aqui na cidade, em 2009. Aí fiquei com ele até 2010, 11, até 2011. Aí eu parei em 2012 e comecei lá no Grêmio em 2014. E estou lá até hoje. Agora, comecei como treinador, agora hoje eu faço parte da diretoria, que assumiu esse ano, em janeiro. Um mandato de 4 anos e na linha também como treinador e como dirigente agora também. Essa questão da diretoria e como é que funciona como é que é essa função da diretoria? Você que passou, como você mesmo falou aí antes, foi treinador, agora está nessa função, é uma responsabilidade muito, muito grande? Ah, o nome do Grêmio já é uma responsabilidade enorme para mim. Porque quando eu fui convidado pelo meu amigo Vone, que é o tesoureiro hoje lá, ele me fez esse convite. Eu fiquei até honrado demais. Falei assim, nossa, será que eu vou dar conta de assumir
um time igual ao Grêmio, que tradicionalismo aqui na região. Pensei, não, vou ter que honrar, fazer muita coisa para honrar esse nome, entendeu? Então, o nome do Grêmio já, por si, já é uma responsabilidade enorme já. Ah, bacana. Essa questão de vocês aí, até mesmo de campeonatos, vem a função. Hoje o Grêmio é um time de futebol amador, também tem as categorias de bases. Como é que funciona essa logística? Futebol amador, categoria de base, como é que é essa formação do time de vocês? Então, até então, o time amador mesmo, principal do Grêmio, tá parado, porque a gente estava num torneio aí do nosso amigo Rafael Saraiva, que foi interrompido pela pandemia. Nós paramos na semifinal. Então, até então, a gente não voltou com o time do principal do Grêmio ainda. A gente está lá só com o projeto mesmo da categoria de base. E a gente viu que é mais fácil de mexer, por ter menos contato com a população, aí é mais menino, então de 4 anos até seus 12 anos. Então, a gente preferiu por enquanto, porque não pode ter jogo mesmo. Ainda não poderia ter jogo, já pode, agora começou a poder, né? Então, a gente preferiu focar na categoria de base, primeiro, até liberar para a gente voltar com o time principal adulto nessa semifinal desse campeonato que a gente parou em ir. Entendi. Você tocou com um assunto interessante e até importante em falar, essa questão da mudança do time amador com esse time da categoria de base. Tem uma diferença muito grande mexer com criança, mexer com adulto. O que você gosta mais, você, no meio desse ramo? Então, eu senti uma diferença muito grande, de falar a verdade. Até hoje, eu não estou acostumado ainda a mexer com criança. Porque o adulto é mais... A gente é mais explosivo, né? Mas já fala a língua deles. Então, as crianças, a gente tem que ser mais cauteloso, já levar mais para o lado da criança, pessoal delas. Então, a gente está... Eu ainda estou me modelando ainda para mexer com as crianças ainda, mas estou gostando bastante de mexer com elas. E eu vejo que daqui para frente a gente não larga mais, não. Aí eu vou tentar conciliar os dois, entendeu? Bacana, interessante. Há quanto tempo o projeto da categoria de base tem esse pensamento de vocês? Já tem muito tempo já? Vocês já estão pensando em montar? Já tinha uma ideia, tinha um parâmetro? Ou surgiu agora, com essa pandemia? Vamos mudar tudo? Vamos mudar o que está acontecendo tudo? Então, esse projeto já iniciou em 2018, entendeu? Então, estava lá com mais ou menos com 120 crianças. Com essa pandemia, parou, teve que parar. Agora já tem mais ou menos 2 meses que a gente voltou. Agora já está bem reduzido as crianças ainda. Tem pais que estão com medo de levar essas crianças lá ainda, entendeu? A gente está cumprindo todas as normas lá ainda, passando álcool em gel, medindo a temperatura. Mas mesmo assim, tem pais que ficam com medo. Hoje a gente está com uma faixa de 60 crianças lá já. Mas eu acredito que vai voltando aos poucos, vai voltando, um vai passando confiança para o outro. E vai voltar, se Deus quiser, vai voltar com as 130, 120 crianças que nós tínhamos lá. O objetivo agora com essa onda amarela, melhorar cada vez mais e deixar também fluir o trabalho de vocês, que é um trabalho que a gente sabe é muito bom e principalmente regionaliza, né, as crianças, né? É uma recreação para as crianças nesse momento difícil que está acontecendo. Como é que funciona lá? As crianças pagam a mensalidade? Vocês cobram alguma coisa ou é uma parceria? Então, até então, a gente não estava cobrando nada ainda. Antes da pandemia, cobrava um valorzinho de R$ 15, mas é para ajudar mesmo, entendeu? Para comprar uma bola, para comprar uma fruta para as crianças quando saem para o jogo, entendeu? Até então, a gente não está cobrando mais por causa da pandemia mesmo. Então, um ajuda o outro, né? Com essa aí pandemia, então, já vem a dificuldade dos pais, que às vezes até perdeu o emprego por causa desse negócio e às vezes os meninos quer ir e os pais não deixam. Então, a gente, não, por enquanto, não está cobrando. Não sei se mês que vem já vai começar a cobrar, porque tem gente que pergunta se vai cobrar. Então, até então,
ainda não cobrou, mas eu acho que a partir de mês que vem já vai voltar a cobrar os valores de R$15 de novo. É só para ajudar mesmo. É um custo baixo em vista de outros projetos que tem por aí, mas é necessário, porque senão fica difícil, entendeu? Então, uma ajudinha de R$15 eu acho que não vai fazer muita falta, né? A prefeitura ajuda vocês? Como é que funciona a questão do poder público? Então, ela ajuda assim no modo que pode, entendeu? A gente pede ajuda, ela fornece um ônibus para a gente. Então, ela é um grande parceiro que a gente tem aí no município. Independente de a gente ficar meio recebiado, porque pede e tal, mas a gente corre atrás, tem o secretário que ajuda, o prefeito ajuda bastante. Então, a gente faz o medida possível de um ajudar o outro, a gente corre atrás de um patrocínio e tal, mas a prefeitura sempre nos apoia bastante. É, isso é importante, o apoio da prefeitura, principalmente de alguns parceiros, né, das empresas aí da cidade, nesse momento difícil, até mesmo uma reconstrução da categoria de base, um apoio, um incentivo ao esporte para as empresas é muito importante. A gente volta já já, ô, Jaime, com mais notícias, a gente vai falar um pouquinho também mais sobre o time amador, dos títulos, dos jogos marcantes e tal. Segura aí que tem muita coisa para a gente falar hoje. Mas antes, vamos trazer agora uma matéria que o Luciano Elvides fez no Palmeiras. O pessoal do Palmeiras está em preparação, tem campeonato por aí. O Luciano traz para a gente todas as informações. O Palmeiras de Divinópolis conheceu o grupo que fará parte aí, das disputas do Minas Cup em Belo Horizonte. Estão definidos aí quem são os times. Tem time de São Carlos, de São Paulo, Barcelona, de São Paulo, Brumadinho, que é aqui de Minas, o Cefai, o Sparta, o Filhos do Vento, que é o time treinado pelo Euler e que realmente tem aí uma atenção especial, Garotos de Melo, que é um projeto do Botafogo, também de São Paulo, Indianápolis, Itatiaia, Locomotive, o Palmeiras daqui de Divinópolis, o Raça de Hortolândia, e o Raça 2 também de Hortolândia, e o Synthetic Ball. São os times aí que farão parte da chave do Palmeiras. Nós conversamos com o técnico Arthur sobre a formação dessa chave e a análise que eles já estão fazendo a respeito disso. Então, a análise que a gente tem feito é dos clubes de Minas, né? Tem alguns clubes conhecidos, Synthetic Ball, Fios do Vento, que é um clube de tradição nas competições de base, né? Tem alguns clubes de São Paulo, que é importante para os atletas nossos aqui serem vistos, né? Do interior de São Paulo. São clubes que, no meu ponto de vista, todas as vezes que eu enfrentei esse tipo de clube, propõe jogo e deixa a gente propor. Então, isso pode ser uma vantagem para minha equipe que entra numa competição que é um ano mais nova, né? Então, assim, são grupos qualificados, equipes qualificadas, e a gente espera fazer um bom torneio. E como foi a semana de trabalho? Semana iniciou com a academia na segunda, né? Ontem foi um trabalho mais tático global. A gente pegou o sub-17 aqui do Palmeiras, fez um jogo treino, né? Foi um bom jogo treino para servir de parâmetro, porque a competição exige sub-16 e eu trabalho com sub-15, né? E a gente fez um bom jogo, teve um resultado bacana, vencemos por 3-0, né? E espero repetir isso na competição, bons jogos. Os resultados, se você fizer boas partidas, com certeza eles vão vir. Também falamos com o atleta Vitinho. Ele falou um pouco da preparação da semana, como foi o trabalho ao longo dessa semana no estádio. Pelezinho. Semana de trabalho foi tranquila, foi boa. O Arthur orientou a gente, né? Como vem todos os treinos, todos os jogos, a gente vai dando resultado. Bom, saiu a chave de vocês, né? Para a competição em Belo Horizonte. Pouco ansioso por essa competição, já que tanto tempo aí sem uma competição valendo 3 pontos? Todo mundo fica um pouquinho ansioso, né? Fica desse jeito mesmo, mas tá tranquilo, né? A gente vai jogar o nosso futebol, né? Jogar o futebol. Com o esporte da cidade, falou o repórter Luciano Eurídias. Obrigado, Luciano, pelas informações. Já voltamos aqui com o nosso bate-papo com o Jaime, ele que é o diretor lá da equipe do Grêmio de São Gonçalo do Pará. Jaime, conta pra gente agora, falando sobre o futebol amador, sobre o pessoal, os mais velhos aí. Questão de jogos. Um jogo que ficou marcante para você no comando, ou como técnico, ou como diretor, que fez história para você na equipe do Grêmio. Falar a verdade, foi um ano marcante. Teve um jogo marcante. 2017 para o Grêmio foi um ano
de história para a gente. Foi um ano que a gente disputou tudo e ganhou tudo. Mas se tiver 3 derrotas no ano, foi muito. Então, a gente ganhou o municipal, ganhamos o regional, ganhamos a Copa Manejo lá em, Paraty, Minas. Então, o ano 2017 foi marcante para o Grêmio. Então, mas aí eles falam ainda, ah, o jogo lá da Manejo foi um jogaço, foi o mais importante. Para mim, o mais importante foi o regional aqui em São Paulo, que a gente ganhar. Foi um jogo muito, campo lotado, cheião, torcida em cima. E o time era muito bom, o time adversário. Então, para mim, o jogo do regional, para mim, foi o marcante, para mim, até agora lá no Grêmio. Esse campeonato regional, como é que funciona a questão das equipes? Você entrou, já é qual edição que o Grêmio disputa o campeonato regional e quantos títulos o Grêmio tem nessa competição? Então, esse regional aconteceu, foi no outro gestão que teve da prefeitura aí, o outro secretário que fazia esse torneio regional. O Grêmio ganhou 2 vezes. Ganhou, eles tinham tipo regional que a gente ganhou, era tipo um aspirante. A gente entrou com um time mais misto e fomos campeão. Agora, esse em 2017 teve muitos equipe tradicional, então teve, acho que foi 12 equipes, parece. Foi convidado, entendeu? Pelo secretário que tinha aí antes, fez esse torneio regional. É o Reis Oliveira. Foi ele, sim, ele que fazia esse torneio. É um grande amigo que a gente tem no esporte chamado. Era ele que fez. Eu acho que, não me engano, foi 12 equipes, dividiu lá a chave. E no final foi Grêmio e Maria Helena que deu um jogaço, para mim, um dos melhores, campo lotado, entendeu? Então, ali foi só um incentivo para nós disputar em Paraty de Minas também. Pegamos um time fantástico lá em Paraty de Minas na final também. Então, esse ano, né, foi marcante para nós. Falando em times, em adversários, a gente sabe que agora tem uma rivalidade aí em São Gonçalo do Pará de alguns times contra o Grêmio. Conta para a gente quem são os rivais da equipe São Gonçalo do Pará, o maior rival do time de vocês. E, é claro, os jogos que vocês fizeram com alguns times aqui, daqui de Divinópolis, que vocês são Sebastião do Oeste, que ficou marcado. Um deles você acabou de citar agora, que é a equipe do Maria Helena. Mas outros jogos de outras equipes que ficou marcados para você na sua memória. E o adversário do Grêmio em São Gonçalo do Pará, o clássico. Aí. Então, nesse regional mesmo, teve Minas e Grêmio, né? Tinha muitos anos que não tinha Minas e Grêmio, entendeu? Então, o Minas hoje está voltando com seus trabalhos de novo. Então, nesse campeonato, nós pegamos o Minas, vencemos eles. Então, foi um jogaço. A cidade estava precisando ter um jogo com o Minas e Grêmio de novo. Então, aconteceu nesse campeonato. O campo também estava lotado. Antes do jogo, a semana toda, todo mundo comentando, Minas e Grêmio, que voltou, atividade de novo. Aí, foi marcante esse jogo, porque tinha muito tempo e não tinha na cidade. Então, foi, tipo assim, um começo de novo na história do São Gonçalo, de novo, Minas e Grêmio. Porque os dois times mais tradicionais da cidade, né? Minas e Grêmio. Mas hoje vem outros times aí, tem o Chapecoense, que é, inclusive, é nosso adversário na semifinal do torneio do Rafael Saraiva. Rafael tá com uma expectativa muito grande nesse jogo. Nós também estamos com expectativa, porque, né, perdeu o primeiro jogo na fase classificatória. Aí, agora, também tem o São Francisco está surgindo agora, tem o PSG. Então, o São Gonçalo vai surgindo muita equipe de futebol amador agora. Mas, com essa pandemia, deu uma parada. Agora, vamos voltando de novo. Então, mas o tradicionalismo mesmo é Minas e Grêmio aqui em São Gonçalo. Você falou a questão dos times, surgimento de times em São Gonçalo. Como é que é a sua convivência com os adversários? É tranquilo? É amizade? É conversa, um dando conselho para outro, um ajudando o outro, como é que funciona? Então, antes era bem complicado, entendeu? Mas hoje, em si, a gente tá normal, conversa normal, nos bastidores, na rua, então, mas lá dentro aí aí é a realidade, né? Mas fora das quatro linhas, tranquilo. Inclusive, a gente estava com uma parceria com a Chapecoense até esse tempo atrás, eles estavam usando o nosso campo, nós emprestamos nosso nome para eles, uniforme,
entendeu? Então, melhorou bastante dos últimos tempos para cá. A gente vai crescendo, vai apanhando e vai entendendo o que é o futebol, né? É só lá dentro do campo. Bacana. Você falou questão de uniforme e é uma curiosidade. O Grêmio, o tradicional Grêmio de Porto Alegre, é preto e azul e branco, que é tricolor. E o Grêmio São Gonçalo do Pará, eu estou vendo na cor da sua camisa, é vermelho e preto. Por que isso? De onde surgiu essa cor vermelho e preto do Grêmio? O Grêmio aqui em São Gonçalo é o rubro-negro, né? É vermelho e preto. Então, essa tradição aí, o Deus que eu conheço, o Grêmio é vermelho e preto. Eu não sei te explicar de onde que veio a ser vermelho e preto. Até eu já vi um uniforme do Grêmio lá, azul e branco, antigo, nas fotos lá, mas Deus que eu entendo por gente é vermelho e preto. Ah, bacana. Ué, eu até pensei, no dia que até o nosso amigo que trabalha com a gente, o Lincoln, que é o Tião Boiadeiro, que jogou aí com vocês aí, falou comigo, ó, o Grêmio é vermelho e preto. Falou, o Grêmio é vermelho e preto, sei do Grêmio é azul, preto e branco, é tricolor. Mas, assim, é histórias, é lendas, né, que o pessoal antigamente tem em conta e faz desse time da equipe do Grêmio. Jaime, essa questão de vocês jogar os campeonatos, como é que funciona deslocamento, a equipe de vocês, tem ajuda também da prefeitura nessa questão, como é que funciona? Então, a gente tem a ajuda da prefeitura, igual eu falei no início, com ônibus, né, deslocamento de cidade, igual nós do Grêmio, a maioria dos nossos jogadores são de outra cidade. A gente concentra mais uns 30% de São Gonçalo, o restante é de outra cidade. Então, costuma eles ir de carro, já da cidade que eles são, para outra cidade que a gente vai jogar. E nós aqui, se for uma quantidade maior, a gente pede à prefeitura o ônibus. Senão a gente mesmo vai, igual eu vou no meu carro, o Vone vai no dele, o Rildo vai no dele, então a gente junta aqui, cada um leva 2, 3, 4 em cada carro. Até eu acho melhor ir no carro do que o ônibus, porque até que você junta a turma de novo para voltar, fica tarde para caramba. Com certeza, e é mais fácil, é mais prático também do pessoal ir, e já tem encontro, e assim, os times amador, porque pelo que a gente acompanha, é sempre um grupo. Então, o grupo combina de sair, vai cada um, vai lá, dá uma ajuda de custo na gasolina, consegue ir no jogo e voltar tranquilamente. A questão da torcida, gente, como é que funciona a relação de vocês com o torcedor? O campo fica cheio quando tem jogo aí? Como é que é essa animação aí? Então, quando é amistoso, aí não tem ninguém, né? Vai só umas meia dúzia lá de olhar as pessoas. Quando é campeonato e fala que é clássico, o campo enche, viu? Aí fica bonito. Tô com saudade de ver esse campo cheio de novo. Se Deus quiser, voltar rapidamente. A gente vai fazer um intervalo rapidinho, gente. Já a gente volta para trazer, para conversar um pouquinho mais com você, falando um pouco da expectativa. Você contar para a gente um pouco sobre esse torneio do Rafael Saraiva, essa RS News, o torneio, um torneio dele muito bem organizado. A gente vai falar um pouquinho sobre esse torneio. E a gente volta também para dar as considerações finais sobre esse bate-papo. Antes disso, a gente vai trazer o Taylor de Freitas falando um pouco sobre o kart. O Enzo ganhou mais uma e o Enzo, esse ano, vai liderando cada vez mais o Campeonato Mineiro de kart lá em Vespasiano. Taylor, traz as informações para a gente direto lá de Belo Horizonte. Segunda etapa do Campeonato Mineiro de Kart, o Enzo com mais uma vitória e segue líder deste Campeonato Mineiro, não é isso, Enzo? Isso mesmo, estou com todas as vitórias do campeonato, estou indo muito bem e que Deus nos ajude a continuar assim. Primeira matéria que nós fizemos com o Enzo, ele estava indo na categoria Mirim, de 6 para 7 anos, agora já com 10, no segundo ano da cadete, terceiro e próximo ano da cadete, mais disputado, mais difícil, mas você, claro, cada dia adquirindo mais experiência. Quanto mais experiência, é melhor, mesmo você estando pior, indo mais devagar, você consegue tirar essa diferença só na experiência. E a prova de hoje, exatamente essa prova que finalizou agora há pouco, você não largou muito bem, mas acabou superando seu adversário e fechando em primeiro. Larguei de terceiro, já pulei para segundo e depois de algumas voltas eu já passei para primeiro e ganhei a primeira. Esse Enzo Azevedo, conhecido nosso antigo já de Divinópolis, representando Divinópolis, Minas, no kart mineiro e nacional, um grande futuro, promissor futuro aí para o automobilismo
do Brasil e quem sabe do mundo. Esse é o Enzão, sempre participando conosco aqui no programa Conexão Esporte. Um abraço, pessoal. Aô, compadre! Aô, comadre! Aqui quem tá falando é Tião Boiadeiro, hein? E eu tô passando aqui, pessoal, pra falar com vocês que o programa Sertanejo Mina já tá no ar, que nem um passarinho. De segunda a sexta-feira, de 5 às 7 da manhã. E no domingo também, de 7 às 10 da manhã. Com muita moda chonada, causos, imitação, descontração, informação do futebol, notícias em geral. E eu, Tião Boiadeiro, fazendo companhia pra vocês. Aqui, ó. Na Minas FM, 104.1, compadre, aqui é 104.1, compadre, a Minas é tudo de bom. C&A Motos, sua moto, nossa paixão. Na C&A Motos, além de peças genuínas, você tem os melhores mecânicos da região. Entre em contato pelo telefone 3221-2769. Rua Goiás 594, bairro Porto Velho. C&A Motos, sua moto, nossa paixão. Olá, pessoal. Eu sou o Bruno, né, do Pudim do Bruno. Participei, né, da Live em Foco com o Ricardo Vieira, né? Estou aqui para convidar vocês para assistirem a reprise, né, que vai ser sábado às 20h30 e no domingo às 21h30 na TV Candidez. Conto com vocês. Já voltamos com o nosso último bloco do Conexão Esportes. Já vamos direto com o quadro Conexão Games com Marcelo Lopes, com informações frescas e interessantes sobre o novo game, o novo jogo virtual, agora desse ano de 2021. Diga lá, Marcelo. Conexão Games está de volta com a novidade da última semana, que foi a divulgação do primeiro trailer para o FIFA 22, produzido pela EA Sports. O destaque maior desse trailer, que vocês estão vendo na tela e no qual mostram, dentre os diversos craques, Kylian Mbappé, que será mais uma vez capa da franquia, fica por conta da tecnologia Hypermotion, que utilizará todos os 22 jogadores dentro de campo, além da inclusão de mais de 4 mil animações de movimentos e dribles, para uma gameplay mais orgânica e realista. Nessa divulgação, ficou claro que o foco do jogo será totalmente na nova geração de consoles, a qual é composta no momento por PlayStation 5 e Xbox Series, em seus modelos X e S. Inclusive, a tecnologia Hypermotion só estará presente nas versões para esses modelos. A produtora divulgou também que mais detalhes sobre a Hypermotion Technology serão discutidos no dia 20 de julho, em um painel que a EA promoverá dois dias antes da EA Play 2021, evento esse que tradicionalmente revela os próximos games da empresa. A data de lançamento do FIFA 22 já está confirmada, sendo o dia 1º de outubro, com o game disponível, além da nova geração, também para PlayStation 4, Xbox One, PC, Google Stadia e, em breve, para Nintendo Switch. Obrigado, Marcelo, pelas informações. O Jaime está se ajeitando todo ali. A gente sabe que a tecnologia é um pouco difícil fazer essas transmissões, então tá doendo o braço aí, Jaime. Tá tranquilo? Tranquilo. Tá bom, tá fazendo sacrifício para falar com a gente aqui um pouco sobre a história do Grêmio. Eu falei antes da gente sair do intervalo sobre a competição do Rafael Saraiva. A gente sabe que é uma competição muito bem organizada, bem transmitida, boas arbitragens. O que você destaca nessa competição? Pelo que eu vi, pelo pouco que eu conheço dele, pelo que eu já vi, que é uma coisa bem profissional. O que você acha sobre a competição? Você está nessa semifinal, o adversário que é o clássico contra a equipe da Chapecoense. Conta para a gente toda essa expectativa também sobre esse torneio. Então, já é a segunda vez que a gente disputa o torneio que ele organiza.
É igual você falou, é um campeonato organizado, divulgado, né? Porque a divulgação é muito importante. Ele tem uma esparelhagem, tudo lá, quase uma televisão que ele carrega dentro do carro dele. A primeira vez a gente saiu na semifinal. Agora a gente está na semifinal de novo. Eu vou dizer, foi um campeonato longo, né, até agora. Começou em 2019, até hoje não deu para acabar. O último jogo foi lá em Pitangui, que a gente jogou lá, em fevereiro. A gente perdeu o primeiro jogo aqui. Conseguimos ganhar o segundo jogo lá no tempo normal. Teve que ir para os pênaltis, a gente ganhou nos pênaltis também. Então é um campeonato que favorece muito o time para jogar em casa e sair para jogar fora, entendeu? Então, tipo assim, você joga em casa, se você perdeu de 10-0, você vai lá na outra casa do adversário, ganhou de 1-0, você vai para os pênaltis. Então, valoriza muito o futebol, essa competição que ele faz. Então, a gente tem que dar os parabéns para ele pelo esforço que ele faz, corre atrás de recursos, entendeu? Então, a gente fica honrado quando ele convida a gente para participar do torneio que ele organiza. E a gente sabe também da profissionalismo em relação à arbitragem, que é um dos pontos mais questionados até mesmo, não só pelo profissional, mas também pela equipe amadora. Ele sempre preza na questão da arbitragem, do lance correto e também da questão das marcações. Eu acho isso bastante importante e diferente dos outros campeonatos que a gente acompanha, né, Jair? Então, ele lançou até o VAR, né, no futebol amador. Sim. Então, ele é um cara, assim, gosta do esporte, gosta de correr atrás de fazer bem feito. Então, a gente tem que valorizar as pessoas que quer fazer, quer ajudar, entendeu? Então, independente, os árbitros dele, é um cara que entende da arbitragem, é árbitro de futebol amador. Então, a gente tem que valorizar bastante um torneio igual o dele, assim. Beleza. Jaime, a questão do títulos, troféus, são quantos troféus que a equipe do Grêmio São Gonçalo do Pará tem? Comigo ou em geral? Uai, se souber, se você conseguir contar, acho que na sua gestão é mais fácil. É, comigo são um municipal, uma manejo, um regional. São quatro troféus comigo. Ó, bacana aí. Bom treinador e diretor? É. Então, o diretor eu assumi foi agora, né? Nesse ano. Entendi. Sobre a questão de jogadores, que é uma coisa marcante e importante a gente falar. Teve algum jogador que destacou jogando com você pelo seu time? Depois foi para algum time? Deu muito certo? Tem alguma história interessante? Então, aqui a Agência Gonçalo tem muito... O jogador começou comigo aqui novo, entendeu? Tenho o Denis, que começou comigo aqui no Grêmio, conosco no Grêmio, fala comigo, né? Foi conosco aqui no Grêmio. Hoje ele já disputa o campeonato aí em Divinópolis, nas regiões todas. Tem o David Robô, que é o goleiro também. É, se destacou no Grêmio, agora hoje disputa várias competições aí nas cidades vizinhas. Que vem na memória agora são esses dois. Ah, mas já é uma boa lembrança, é uma vasta lembrança aí que você tem dos trabalhos positivos aí no futebol amador. Sobre a questão de uma história interessante que você possa contar para a gente algum jogo. Tem alguma história? Tem alguma curiosidade? Bom, o último jogo foi assim, tipo assim, o último jogo que nós fez agora lá em Pitangui foi muito interessante. A gente perdeu o último jogo aqui Tava armando para chover, um chuvão no domingo, nós saímos para jogar lá. Nós estávamos no desanimo de ir lá em Pitangui, falamos assim, não, nós vamos tomar outro coco lá, porque nós já tomamos um coco aqui. Vai tomar outro coco lá, nós vamos desanimadinho para lá, domingão à tarde, chovendo, armando chuvão lá, e nós falamos assim, não, o que a gente vai fazer lá nesse jogo? Nós vamos perder nosso tempo ainda. É tipo assim... Mas a hora que você entra no clima do jogo, você não quer, você não pensa mais nos desanimados, você quer jogar, quer ganhar e quer voltar para casa com a vitória, com os 3 pontos, entendeu? Mas esse último jogo aí foi bastante, a gente foi bastante desmotivado, entendeu? Porque, tipo assim,
Não já tinha perdido o primeiro jogo, mas o que eu falei com você, o torneio do Rafael Saraiva deixa a gente, o time que perdeu, correr atrás do resultado. Então, deu para a gente correr atrás do tempo, no tempo normal, ganhamos e teve que ganhar nos pênaltis também, mas esses dias eu fui bastante desanimado com o jogo, mas a hora que chegou lá, mudou tudo. Entendi. É, tem essas curiosidades que acontecem no meio do futebol, no momento que você não espera, mas cabe que depois, no final, dá tudo certo e o objetivo é sempre alcançado. Ô, Jaime, Gramado, como é que é o campo de vocês aí? Até uma pergunta interessante. Como é que o campo bom, tapete bom, os jogadores aprovam? Como é que é essa logística? Então, o nosso campo tinha um gramado excelente, sabe? Muito bom o nosso campo. Mas devido a essa pandemia, essa paralisação de quase um ano, a gente ficou praticamente mais ou menos 8 meses sem ir lá no campo. Então aí desavassou o campo todo. Agora, com essa sequidão também, a grama não custa recuperar, mas a gente vamos tentando. Igual a prefeitura ajudou, uma empresa aqui de São Gonçalo também está ajudando a doar o campo lá, 2 vezes por semana. Então, a gente está correndo atrás de arrumar um recurso lá também próprio para doar o campo. Mas não tá dos piores, não. Tá bom ainda, entendeu? Não tá daqueles campos do terrão, não, mas tem. Tá bom ainda, não tá ruim demais, não. Entendi. É, dá para jogar um bom futebol, né? Dá para a bola rolar, né? É isso que importa, né? Dá para jogar tranquilo, não tá ruim demais, não. Aí a gente fechar, velho. Preparação de vocês, campeonato já em vista, como é que tá a expectativa? Então, esse campeonato vamos tentar terminar aí, porque a gente começar outro sem terminar um, eu não gosto. Eu gosto de focar sempre no que a gente está jogando para fazer o melhor. Então, o Rafael parece que falou que já vai voltar esse torneio que nós estamos na semifinal. E em vista, se parecer algum para a gente disputar, se tiver liberado, a gente vai disputar. Entendeu? Porque a gente não pode ficar parado, né? Senão acaba aquele entusiasmo que a gente tá para correr atrás. Então, a gente não pode deixar parar. Então, a vontade é voltar, terminar esse bem, se possível, ganhando, para a gente correr atrás de outro torneio para a gente disputar. Entendi, beleza. Jaime, eu gostaria de agradecer você pela participação, pela presença aqui no nosso programa Conexão Esporte. Foi difícil, mas deu tudo certo, a gente conseguiu falar um pouco dessa história da equipe do Grêmio São Gonçalo Pará. Esperamos uma próxima oportunidade, tá marcando aí, em loco com você e também com outros times, para a gente conhecer um pouco da história do futebol amador também, que é muito, tem muita história e é muito bem valorizado aí na cidade de São Gonçalo do Pará, que é a vizinha da nossa cidade aqui de Divinópolis, Jaime. É bem próximo, né? Quase 15 minutos de Divinópolis, né? Então, eu agradeço você pelo convite. Posso mandar um abraço para a turma lá da diretoria do Grêmio, para os torcedores do Grêmio também, para os jogadores do Grêmio. Em breve, vamos estar voltando a vestir a camisa do Grêmio de novo lá no nosso estádio. E agradecer mais uma vez pelo convite. Estou à disposição quando precisar. Bacana, a gente vai combinar uma outra hora, a gente tá indo aí fazer algumas matérias um pouco diferentes, até mesmo para estar mostrando, né, a história de perto da equipe de vocês e das outras equipes também. Você vai me instruir aí em São Gonçalo do Pará, dos outros times já. Obrigado você, boa sorte nas próximas competições e deixa a gente sempre informado aqui com alguma competição, até mesmo o resultado para a gente estar falando no nosso programa. Com certeza, te agradeço. Obrigado, Jaime. Obrigado, pessoal, que acompanhou o Conexão Esportes de hoje. A gente fecha o programa desse domingo, trazendo informações dessa terceira rodada do Campeonato Mineiro do Módulo 2. Vamos saber como foi o jogo do Serranense e também o jogo do Guarani, que teve um jogo bem difícil contra a equipe do Nacional e Muriaé. A gente fecha o programa aqui de hoje, deixando com você um grande abraço. Muito obrigado pela participação. E lembrando que logo após, depois dos resultados do Módulo 2, tem novidades e estreia aqui na tela da TV Candidez. Um abraço a todo mundo e até a próxima. Boa noite, galera. Boa noite você que está aí me acompanhando. Agora eu vou passar as informações do Módulo 2, a rodada do Módulo 2 do Campeonato Mineiro, e vou falar um pouco sobre a derrota do Guarani de ontem
para o Nacional de Muriaé, lá na cidade de Muriaé. Primeiro vou falar da classificação e dos resultados das partidas. Bom, ontem a gente teve os seguintes resultados. O Betim venceu a equipe do Tupinambás pelo placar de 1-0. O Democrata de Governador Valadares venceu a União Luziense pelo placar de 2-1. A Imorés e Ipatinga ficou no 0-0. Enquanto o Nacional de Muriaé venceu a equipe do Guarani por 3-0. Já vou falar um pouco dessa partida. Vila Nova venceu a equipe do Democrata de Sete Lagoas pelo placar de 2-1. Como estou gravando o vídeo no domingo pela manhã, a partida entre Tupi e Serranense ainda não foi iniciada. Essa partida está prevista para as 11 horas da manhã. Quando você acompanhar esse vídeo, a partida já terá acontecido. A classificação do Campeonato Mineiro está da seguinte forma. Na liderança com 9 pontos, 3 jogos e 3 vitórias, está o Vila Nova com 9 pontos. Em segundo está o Nacional de Muriaé, empatado com o Betim com 7 pontos. Nacional de Muriaé fica na frente do Betim com o número de saldo de gols. Tem o saldo de 4 contra 3 do Betim. Fechando o G4 está o Democrata de Governador Valadares com 6 pontos e 1 gol de saldo. Guarani está agora fora do G4, saiu da liderança e caiu para o quinto lugar com saldo de menos 1 e 6 pontos. Em sexto lugar está o Tupinambás com 4, Tupi com 3, Democrata de Sete Lagoas também com 3. Tupi fica na frente porque não tem... tem 0 de saldo de gols, enquanto o Democrata está com saldo negativo de menos 2. Em nono lugar vem o Aimorés com 2 pontos e o Ipatinga vem em décimo com 1 pontinho. Na zona do rebaixamento, os dois últimos que ainda não pontuaram, Serranense e União Luziense. Na próxima rodada vamos ter Tupi e Aimorés, jogo que será às 11 horas da manhã no estádio do Mário Helênio. Guarani Vila Nova joga aqui em Divinópolis no estádio do Farião. Essa partida está prevista para acontecer às 15 horas, mais conhecida como 3 horas da tarde. União Luziense enfrenta o Democrata de Sete Lagoas no Frimisa. Ipatinga enfrenta o Nacional de Muriaé, também às 15 horas no Ipatingão. O Serranense enfrenta o Betim à noite, às 19 horas na Arena do Calçado, enquanto Tupinambás enfrenta o Democrata de Governador Valadares, às 7h30, também no Mar Helênio. Então, Mar Helênio, na próxima rodada, que será no meio de semana, na quarta-feira, receberá dois jogos, o do Tupi, de manhã, e à noite, do Tupinambás. Bom, galera, o que que a gente tem a dizer sobre essa derrota do Guarani de Divinópolis para a equipe do Nacional de Muriaé ontem pelo placar de 3-0? O Guarani até começou dando bons ataques. Nacional de Muriaé, jogando em casa, obviamente era melhor um pouco na partida, mas a partida estava até que bem controlada. Guarani atacando, Nacional de Muriaé também atacando. Porém, com o passar do tempo, Nacional de Muriaé começou a pressionar mais. E o Guarani, principalmente no final do primeiro tempo, começou a se fechar mais. Começou a apostar mais nos contra-ataques. Teve até ataques bons, não vou dizer que não teve. Porém, acabou não concluindo a gol.
No segundo tempo, Nacional do Moriaé voltou melhor, Guarani não voltou com a mesma tensão, voltou desorganizado, o Guarani não manteve a postura que teve nos outros jogos e acabou não fazendo um bom segundo tempo. Fez um segundo tempo de se apagar. O Guarani acabou perdendo, tomando 3 gols do Nacional de Moriaé. Defesa falhando, roubada de... O Nacional de Moriaé roubou a bola, acabou fazendo gol. Os ataques do Guarani acabou parando na boa defesa do goleiro do Nacional de Moriaé. E acabou que o Guarani saiu ontem derrotado, não fez aquela partida bacana que ele vinha fazendo nos outros jogos. O placar da partida, então, foi esses 3-0. Agora é se recuperar, é botar a cabeça no lugar e ir para o próximo confronto, que agora é contra o Vila Nova. A gente pode dizer que é praticamente um clássico, assim, de tradição que vai ter no módulo 2. Dois times de tradição que estão acostumados a se enfrentarem no módulo 1. Dessa vez se enfrentarão pelo módulo 2 no Farião, na quarta-feira às 15 horas. Guarani é preparar. É rever os erros, é rever o que aconteceu, que não conseguiu a vitória, é rever ali a defesa, se não está muito bem postada, é rever os erros. E ir para o próximo jogo contra o Vila Nova, botar a cabeça no lugar e tentar a vitória. O Guarani no momento está fora do G4, mas nada que abale o elenco do Guarani. Guarani vencendo o próximo jogo, ele volta ao G4. Lembrando, Guarani não tem obrigação nenhuma de ser o primeiro colocado nessa fase do Campeonato Mineiro. Guarani, ele precisa se manter entre os 4. Até porque, se primeiro, se segundo, se terceiro ou se quarto colocado, nada muda nessa primeira fase. Na segunda fase, quando começar o quadrangular final, o que vai importar aí sim é ser o primeiro ou segundo colocado. Nessa fase, o que importa é estar dentro do G4. Venho falando isso nos outros vídeos que eu faço e falo de novo. Guarani não precisa ter aquela pressão de ser o primeiro colocado nessa fase. Nessa fase, o que importa é ficar entre os 4 primeiros. Então, galera, é o Guarani botar a cabeça no lugar, rever os erros de ontem e partir para o próximo jogo contra o Vila Nova e tentar uma nova vitória. Vila Nova, é claro, é o líder da competição. Não vai ser uma tarefa fácil para o Guarani, mas se o Guarani manter o foco, se o Guarani conseguir manter aquele padrão de jogo que vinha mantendo, de atacar, saber se defender, Guarani pode sim sair com a vitória. Vou ficando por aqui, um forte abraço. E aí, cachorreiros e amantes do esporte de plantão, agora vem pra vocês esporte bom pra cachorro. E no programa de hoje nós vamos apresentar para vocês muito esporte canino. Então você pode sair do sofá e começar a partir de amanhã praticar esporte com seu cão, pois são vários esportes que nós vamos apresentar para você agora. We'll be right back.
aí, cachorreiro de plantão? Querem ganhar brindes? É muito simples. É só pegar o seu celular e mandar pra gente. Fazer uma gravação de 20 segundos horizontal. Pode gravar o que você quiser, você e seu cão. Nossos patrocinadores estão com muitos brindes para presentear você. Aí você pega o vídeo e manda pra gente. @ciacães. Semana que vem, nós vamos mostrar o seu vídeo.